Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus vieram e começaram a discutir com Jesus, e para pô-lo à prova, pediam-lhe um sinal do céu. Mas Jesus deu um suspiro profundo e disse: Por que esta gente pede um sinal? Em verdade vos digo, a esta gente não será dado nenhum sinal. E deixando-os, Jesus entrou de novo na barca e se dirigiu para outra margem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Como nós também gostamos de pedir um sinal do céu para as nossas inquietações. Isso é prova da nossa pouca confiança em Deus e na Sua palavra, apesar de que o Senhor esteja sempre nos dando sinais concretos na nossa vida. Mas mesmo assim, nós esperamos por coisas extraordinárias porque não sabemos distinguir o tempo em que vivemos e as manifestações do Espírito Santo agindo em nós. Desejamos segurança, certeza de sucesso e não consideramos o fato de que Jesus Cristo já adquiriu para nós a vitória final. Jesus veio definitivamente cortar em nós o costume do só acreditar se tiver algum sinal ou querer um sinal para poder acreditar. Quem crê em Jesus não precisa de sinais para assumir as suas promessas como verdadeiras. Só a sua palavra já é motivo para que permaneçamos firmes na fé. Nós tentamos a Deus quando pedimos a Ele sinais e não percebemos que as marcas deixadas por Ele para nós já são sinais de fé. A cruz é um sinal, a palavra de Deus é prova fiel do seu amor por nós e o Espírito Santo é o grande motivador da nossa fé. Por isso Jesus também, depois de dar um suspiro profundo, nos diz: Por que você pede um sinal? O grande sinal de Deus para todos nós é Jesus Cristo, que veio como enviado do Pai para nos dar a vida e a santidade, e também para nos revelar a sua face amorosa. Um santo dia para você, meu irmão e minha irmã. Fiquem na paz do Senhor.